E aí galera do YouTube, estou aqui com mais um vídeo de Clash of Clans. E eu vou estar trazendo aí o CV da minha vila CV6, que eu tô fazendo a minissérie. E galera, vamos lá, eu quero bastante like nesse vídeo galera, porque eu vou dar um ataque hoje galera, ao som do MC Kevinho, entendeu? Pra ver se ele dá uma sorte aí pra gente ganhar. Vamos dar aquele like aí galera, que eu vou precisar dos seus likes. Vamos lá galera, vou botar aqui o negócio aí pra eu tá dando um ataque, que eu quero dar um ataque bolado hoje. Vou tá dando um ataque aí, 10 magos. 30 arqueiros aí, galera. Galera, vou fazer o máximo aí pra gente tá... Como? Vou dar os ataques mais loucos, mano. Eu quero que esse vídeo aqui, galera, chega bastante like. Bastante like. Eu quero like pra cacete aí, mano. Quero bastante like aí, mano. Se vocês puderem deixar seus like aí. Mano, eu quero like aí, galera. Quero like. Vai lá, galera, deixa seu like aí. Não, dá não. Dá. E, galera, vamos começar dando esse ataque aí ao som do MC Kevinho. Pra nós tá farmando aí mais um pouco da nossa vila, galera. E vamos lá. Dá o ataque ao som do MC Kevinho. Vambora. Vou botar aí. Vai começar, hein. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos procurar uma aí. Vamos procurar aí, galera. Só ouvindo o som do MC Kevinho. Essa daqui tá mais ou menos, cara, mas eu não vou atacar não. Vamos lá, galera. Vamos lá, deixa eu ver. Vou dar um ataque nessa daqui. Não, vou dar um ataque não. Vou dar um ataque nessa. Vou dar um ataque nessa. Eita, só tô começando. Galera, vou abaixar aqui um pouco. Olha a explosão.
Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. 2 estrelas eu já consegui. Vamos lá ouvir o som do MC Kevin. Consegui aí, galera, dar 2 estrelas. Mas tá ótimo. Foi bom, galera. Ficou ótimo. Galera, tá louco, bicho. Consegui. Galera, lembrando que eu já ganhei 1049 troféu, galera. Tô pica, mano. Tô melhorando, tô ficando bom. Eu não tô foda, muito bom igual vocês aí que estão me assistindo. Mas eu tô ficando aí. E, galera, tô tentando dar o máximo aí pra gente tá jogando, fazendo as coisas aí, galera. Me dá onda, galera. Galera, eu vou terminar esse vídeo ouvindo ao som do MC G15. Valeu!